Fala, gente, sejam muito bem-vindos então a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, quero te mostrar uma oportunidade única. Sai do elevador aqui, entrada de serviço aqui à esquerda diretamente, tá? E aqui a entrada do seu apartamento. À nossa esquerda aqui tem um lavabo, gente. Então eu quero dizer para você, seja bem-vindo ao seu apartamento de luxo na Serra do Rio Grande do Sul, em Gramado, meu caro. Gente, olha que lindo, tá vendo lá a vista? Eu tô na entrada do apartamento e já tô apaixonado por aquela vista, aquela sacada com churrasqueira. Eu quero te mostrar detalhe por detalhe. Esse apartamento tem 140 metros privativo, 3 dormitórios, banheira com hidromassagem, suíte master, tá com uma condição imperdível. Pequena entrada e saldo em 36 vezes. E o melhor, gente, um apartamento desse custaria mais de R$1 milhão. Tá com uma promoção especial para vocês do canal, meus lindos. Olha só, apenas R$900 mil. Gente, 140 metros com essa vista do quilombo, 3 dormitórios, 2 quilômetros do centro de Gramado, meu caro. Isso aqui vai vender muito rápido. Vamos conhecer o seu apartamento? Então dá licença que eu vou te mostrar. Ó, aqui a gente já começa com essa sacada linda, maravilhosa, churrasqueira. Olha, gente, que vista sensacional. A sacada toda ela, gente, ó, ela faz um desenho assim meio circular. Esses vidros aqui são aqueles tiro europeus, eles vão rebatendo todo pro canto, abre tudo aqui. É demais, meu caro. Esse aqui é o Vale do Quilombo, um dos vales mais lindos aqui da Serra, né? Como se fosse a beira-mar. Todo mundo quer ter vista pra cá, todo mundo quer estar aqui. Inclusive, olha só, tem gente já olhando ali embaixo, gente, o apartamento, ó. Gente, tem 2 unidades aqui que está com preço de barbada. Vai vender esta semana. Prepara a sua família e vem conhecer esse imóvel. Churrasqueira tá aqui, a pia tá aqui. Olha o tamanho da sala de estar, gente, gigante. Quero te mostrar a cozinha dele aqui, vem cá. Olha só. Cozinha separada aqui, gente, com tampo granito já. Muito espaço para você estar trabalhando aqui. Aqui a gente tem, tá, gente, também um belo espaço aqui para você colocar uma mesa de jantar aqui. Olha só, tá aqui trabalhando na pia, tá olhando o vale lá, gente. Imagina a neve caindo lá. É sensacional, gente, é outro nível de vida. Aqui é a área de serviço. Olha o tamanho da área de serviço, ó. Entrada de serviço. Aqui espera para a máquina de lavar. Aqui tá o Junker já tá instaladinho o Junker aqui. Ó, aqui tem mais um tanquezinho. E olha o sol que pega aqui, meu cara, para você tá secando suas roupas. Maravilhoso, né, gente? Gente, apartamento tá com ótimo preço. Vale a pena você vim olhar, porque não tem nada igual hoje nesse preço, nessa condição. Vamos falar o seguinte, vamos falar de número. Você pode estar comprando um apartamento desse aqui, gente, com menos de 400 mil de entrada. Já pensou? Não é bom? É muito bom, meu caro. Então vem ver o seu apartamento, clica aí já correndo antes que
alguém compre no seu lugar, tá bom? Aqui a gente tem um dormitório laminado aqui, tem espera para calefação, tem água quente, tem gás central. Aqui tem uma sacadinha nessa suíte, ó. Aqui é o espaço que fica o gás. Olha que vista linda, gente. Olha aí. Um minuto de silêncio. Só a natureza e você. Lindo, né, gente? Bacana, né? Olha só, esse é o primeiro dormitório, grande, espera para ar-condicionado split também. Aqui a gente tem um banheiro, vamos dizer assim, você já viu suíte americana, né? Esse aqui é o banheiro americano, ou banheiro demi-suíte, box de vidro. Ó, aqui atrás da porta tem outra porta que serve para esse dormitório, olha que top, gente. Ali espera para calefação, abertura, gente, aqui também é pro lado norte, ó. Bastante sol aqui. Ali uma casa particular. Não vão construir nada. Não vai perder a vista. Não vai perder o sol. Tá definido já isso aqui. Ali também a gente tem espera para TV a cabo. Guarda-roupa pode encaixar ali também. Olha que top isso aqui. E agora sim, meu caro, vamos conhecer a sua suíte master. Seja bem-vindo, bem-vinda à sua suíte na Serra Gaúcha, em Gramado. Olha só, vou começar aqui pelo banheiro. Olha que banheiro sensacional, gente. São Gabriel preto, uma cuba de porcelana, uma torneira monocomando de água quente. Imagina você aqui, meu cara, olha só. Você aqui na banheira, curtindo essa paisagem, essa vista. Até vou fazer uma simulação. Você aqui, sentado no vaso. Ó, sentado no vaso. Fazendo número 2. E curtindo a neve no Vale do Quilombo. Não é demais, meu cara? E sim, ó, pagando nota, botando os status e não ter pago nem a metade do apartamento. Isso é demais, meu cara. Você pode comprar esse apartamento, ele está com um ótimo preço, uma ótima condição. E você encontrou um ótimo corretor para te fazer sonhar. Deixa até aberta a janela, quero te mostrar. Olha que suíte maravilhosa, meu cara. Isso aqui é demais. Olha só, espaço ali para ar-condicionado split. A janela aqui. Olha esse janelão aqui, gente. Olha que lindo. Olha a natureza. Não sei se vocês vão conseguir perceber, mas tem um barulhinho de rio que passa aqui. É sensacional, gente. Você está bem pertinho aqui da fábrica Floribal, gente, para você comprar aquele chocolate maravilhoso. E eu vou contar para você, esse apartamento é mais barato que comprar chocolate. Mais barato que gasolina, gente. Olha só, gente, que sensacional. Vale a pena você chamar o corretor agora mesmo. Gente, esse é teu apartamento, cara. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui, tá bom, gente? De coração, que Deus abençoe. Que Deus coloque o desejo no seu coração. Você clica aí e chama o corretor. E muito obrigado, te desejo paz, saúde, prosperidade. E que os desejos do seu coração se realizem. Um abraço do seu amigo corretor. Tchau, gente. Até mais.